alimentar os pobres, encorajar os desanimados, promover vida digna para todos, foi a missão de Jesus entre nós. Consciente de sua vocação missão, ele faz bem todas as coisas. Fez os surdos ouvir e os mudos falar. Como igreja viva, deixemo-nos tocar pela palavra de Deus para continuarmos a missão de Jesus e viver com intensidade nosso batismo e o ministério da Eucaristia. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria, com grande louvor, vamos celebrar os feitos do Senhor e sua bondade que nunca tem fim. Quando estamos juntos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os feitos do Senhor, de sua bondade que nunca tem fim. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Ele está presente aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Ele está presente aqui. Boa noite. Estamos celebrando e vamos celebrar o mês da Bíblia. Cada ano a igreja neste mês nos recorda este amor de veneração à palavra de Deus. É importante que em cada domingo nós possamos colher dos ensinamentos dos evangelhos aquilo que mais toca ao nosso coração, à nossa inteligência, levarmos para casa como uma tarefa, né? De missão, de comprometimento, permitindo sempre que a palavra de Deus ilumine e nos oriente nessa caminhada. Estamos rezando pelo descanso eterno do Padre Afonso Magela Machado, foi pároco aqui, depois do cônego Lúcio, aos cuidados da congregação dos Oblatos. Rezemos pelo seu descanso eterno, Deus o recompense do seu sacerdócio. Padre Afonso era uma pessoa muito querida, pelo seu dinamismo, alegria, sempre contagiando a todos com a sua simplicidade. Foi perdendo a visão, mas nunca reclamou de nada. Andava lá no mosteiro tranquilamente. Uma vez até me ofereci, eu vi que ele estava descendo escadaria e ele conhece a minha voz, né? Então eu falei, eita, hoje é dia de festa. Então ele gostava muito de festa. Ele falou assim, mas você pode deixar que eu vou sozinho, se você me segurar eu erro o caminho. Então era uma pessoa assim muito cômica e soube oferecer a Deus a sua vida, o seu sofrimento. Deus o recompense. Lembramos nossos aniversariantes, nossos doentes, lembramos daqueles que pedem nossa oração, rezamos por nossa pátria,
pela solução dos problemas nessa pandemia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A vós, irmãos e irmãs, paz e fé da parte de Deus o Pai e do Senhor Jesus Cristo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Senhor Deus, o pecado nos escraviza. Precisamos de vida e de liberdade. Curai nossa cegueira e dai-nos vossa paz. Perdoai-nos. Quero confessar a ti. Ilumina minha alma. Eu reconheço. Sou pecador. Diante de mim eu sei, está sempre o meu pecado, foi contra vós que eu pequei. Kyrie Cristo, eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Cristo. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus. Jesus.
Oremos. Ó Deus, Pai de bondade, que nos redimistes e adotastes como filhos e filhas, concedei aos que creem no Cristo a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Alerta-nos o profeta. Sejam fortes. Não tenham medo. Deus vem para salvar. E veio Jesus, que realiza a ação curadora de Deus em favor dos pobres, dos humildes. Leitura do livro do profeta Isaías. Dizei às pessoas deprimidas: criai ânimo, não tenhais medo. Vede, é vosso Deus. É a vingança que vem, é a recompensa de Deus. É Ele que vem para vos salvar. Então se abrirão os olhos dos cegos e se descerão aos ouvidos dos surdos. O coxo saltará como um cervo e se desatará a língua dos mudos. Assim como brotarão águas no deserto e jorrarão torrentes no ermo. A terra árida se transformará em lago e a região sedenta em fontes d'água. Palavra do Senhor. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendirei, Senhor, toda a vida, todos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendirei, ó Senhor, toda a vida. O Senhor é fiel para sempre. Faz justiça aos que são oprimidos. Ele dá alimento aos famintos. É Senhor que liberta os cativos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendirei ao Senhor toda a vida. O Senhor abre os olhos aos cegos. O Senhor faz erguer-se o caído. O Senhor ama aquele que é justo. É o Senhor quem protege o estrangeiro. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendirei ao Senhor toda a vida. Ele ampara a viúva e o órfão, mas confunde os caminhos dos maus. O Senhor reinará para sempre. Ó Sião, o teu Deus reinará para sempre e por todos os séculos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendirei ao Senhor toda a vida. Leitura da Carta de São Tiago. Meus irmãos, a fé que tendes em nosso Senhor Jesus Cristo glorificado não deve admitir acepção de pessoas. Pois bem, imaginai que na vossa reunião entra uma pessoa com um anel de ouro no dedo e bem vestida, e também um pobre com sua roupa surrada, e vós dedicais atenção ao que está bem vestido, dizendo-lhe: vem sentar-te aqui, à vontade, enquanto dizeis ao pobre: fica aí de pé, ou então, senta-te aqui no chão, aos meus pés. Não fizestes então discriminação entre vós, e não vos tornaste juízes com os critérios injustos? Meus queridos irmãos, escutai: não escolheu Deus os pobres deste mundo para serem ricos na fé e herdeiros do reino, que prometeu aos que o amam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos.
Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu de novo da região de Tiro, passou por Sidônia e continuou até o mar da Galileia, atravessando a região da Decápole. Trouxeram então um homem surdo, que falava com dificuldade, e pediram que Jesus lhe impusesse a mão. Jesus afastou-se com o homem para fora da multidão. Em seguida, pôs os dedos nos seus ouvidos, cuspiu e com a saliva tocou a língua dele. Olhando para o céu, suspirou e disse: Éfata, que quer dizer, abre-te. Imediatamente seus ouvidos se abriram, sua língua se soltou e ele começou a falar sem dificuldade. Jesus recomendou com insistência que não contasse a ninguém, mas quanto mais ele recomendava, mais eles divulgavam. Muito impressionados, diziam: Ele tem feito bem todas as coisas. Aos surdos faz ouvir e aos mudos falar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. As palavras do Santo Evangelho: perdoe nossos pecados. Amém. Recordando então nossa veneração à palavra de Deus, também é importante que lá em casa façamos alguma coisa semelhante no nosso altarzinho bíblico, para mais uma vez recordarmos essa veneração, zelo, cuidado, atenção, escuta, oração em torno da palavra. Sabemos que a Igreja tem esse grande respeito de veneração pela palavra de Deus. É proclamada, tem o seu destaque especial, uso do incenso, inclinações, a bênção com o evangeliário. Então, devemos nos recordar muito desses gestos em torno da Bíblia, da palavra de Deus, né? Aliás, até peço vocês, músicos, preparem as músicas, né? Esse mês da Bíblia, temos muitos cânticos conhecidos para a entrada, para o momento, para a gente realçar esta veneração. Toda a Bíblia é comunicação, a Bíblia é a palavra de Deus, são cânticos bastante conhecidos do nosso povo, então fica bem a gente lembrar como reforço deste mês. Não se esqueçam disso. Depois, todo o contexto do Evangelho nos coloca diante da força da palavra de Cristo. E outros aspectos também são importantes lembrar. A questão de alguém que traz o surdo-mudo. Aparece aqui a intercessão, né? Alguém pede. Nós rezamos pelos outros. Os outros nos pedem orações. Nós devemos ter esta gentileza, essa delicadeza de lembrarmos aquelas pessoas que pedem orações. Eu sempre lembro isso, porque faz bem às pessoas a nossa intercessão. Não tem um dia que eu não escute alguém pedindo isso. Reza por nós, lembra de nós, faz nas suas orações, não se esqueçam de nós. E sei que vocês também trazem isso no coração. Quantas pessoas nos pedem esse gesto? Façamos isso com fé, de súplica a Deus pela solução, pela saúde daquela pessoa, daquilo que enfrentam. São meios de nos unirmos
aos sofrimentos uns dos outros. E é isso que Jesus fez, acolheu aquele surdo-mudo que lhe apresentaram, cria um gesto, toca aos ouvidos e à boca daquele deficiente e lhe restitui a comunicação. A expressão do Éfata, vimos no texto, é abre-te. Esta comunicação nos é dada desde o início da nossa vida, da iniciação cristã. Antigamente tinha esse gesto no batismo. Se fazia uma cruz nos ouvidos e também na boca, e se pronunciava a mesma palavra, Éfata, abre-te, para a escuta e para o anúncio da palavra de Jesus, da palavra de Deus. Esse abre-te é muito extenso, porque às vezes nós somos tão fechados a tantas coisas, né? E esta surdez e essa mudez na Bíblia fala sempre também de uma atitude de indiferença, pouco caso, deixa para lá, não é para mim, não é comigo, não tem nada a ver com isso. É para nós, sim. Tem a ver comigo, sim. Nenhuma palavra proclamada nos encontros fica sem resposta, é porque ela é viva, ela é eficaz. Às vezes esquecemos disso, né? Tem gente que usa a Bíblia o tempo todo embaixo do braço, não é desodorante, né? Mas tem gente que faz isso. Então, às vezes, esquece de pôr em prática. Não adianta só eu decorar um capítulo, um versículo, saber de cor. É importante estudar. E a igreja faz isso de um modo muito carinhoso. Quatro evangelistas, Mateus, Marcos, Lucas e João. Cada ano a igreja nos faz rever o que cada um narra. Basta a gente também levar o folheto para casa, colocar lá na nossa Bíblia, ter essa delicadeza de nos recordarmos da palavra que foi anunciada, proclamada, para a gente ter assim esse contato, né? Muito mais individual, depois o comunitário também. Mas é importante que seja para nós como uma tarefa. Chega quarta-feira, acho que eu já não lembro mais do que foi proclamado. Hoje temos os meios de comunicação, então outros aspectos bonitos é que toda a igreja, o mundo católico inteiro, em qualquer parte do mundo, hoje pensamos, celebramos a mesma palavra. Ninguém cata um texto assim aleatoriamente para dizer, ah, hoje é isso. Não. É uma questão de unidade, de pensamento, de fidelidade à palavra. Qualquer missa que você possa ter assistido, você já ouviu isso. A mesma linguagem, mesmo texto, a palavra de Deus para se tornar única no mundo. E assim atingir as mentes, né? Aqueles que estão surdos e mudos e que ainda não se abriram ao essencial da palavra de Cristo, que é uma mudança, uma cura, uma atitude de conversão. Quando apresentam aquele surdo mudo a Jesus, ele acolhe, recolhe com ele, eleva os olhos ao Pai, cria esse gesto de tocar e pronuncia a palavra de cura, de libertação. Olha a força da palavra de Jesus, a força da palavra de Deus para nos dar esse remédio contra as nossas surdez, a nossa mudez. Jesus restitui aquele o ser humano a sua comunicação. Ele não se comunicava. Hoje existem as libras, né? O modo de se comunicar pelos sinais, tão bonito também, mas
a Bíblia, quando fala, relata essa surdez e essa mudez, ela está mexendo com o povo de Deus que escuta, mas faz de conta que não tem nada a ver, não é comigo, eu não quero saber, não me interessa, não diz respeito. Isso é indiferença, é pouco caso, é não acolher a palavra salvadora, libertadora. A palavra não é para ser gritada aos berros no ouvido de quem quer que seja. Ela é viva, ela é eficaz, ela faz o efeito por si mesma. É o próprio Cristo que nos fala de novo. Cada vez que acabamos de receber a proclamação, dizemos essas palavras de salvação, né? Nós escutamos, acolhemos. O Papa Bento dizia: olha, não aplauda agora, que não é o momento, porque dispersa. Ah, vamos aplaudir a palavra de Deus. Não podia fazer isso na introdução da Bíblia. Mas após a leitura, as normas dizem: não, silencia, guarda o que foi proclamado e reza. Toda vez que a gente bate palma, a gente dispersa, né? O excesso disso é um pouco preocupante. Mas os meios de comunicação semeiam isso. É errado. Não é o momento. Portanto, acolher esta atitude, no Antigo Testamento, Jesus dizia que aquele povo era um povo de cabeça dura. Escutavam, especialmente os seus inimigos, né, os doutores da lei, os anciãos, os sumos sacerdotes, conheciam as exigências da lei, mas a prática era completamente diferente. Como diz o ditado, né? Faz o que eu digo, mas não faz o que eu faço. É meio complicado. Ela tem que atingir primeiro a mim, depois a todo mundo, porque não é palavra minha. Eu não tenho que inventar nada em cima da palavra. É proclamar a palavra de Cristo. É Ele que nos toca, é Ele que nos convence, é o Espírito Santo que dá esta firmeza. Portanto, façamos esses esforços todos, que às vezes não temos fé suficientemente na palavra de Deus. Os santos, muitos deles, acharam a fonte da salvação, da cura, na palavra de Deus. Santo Agostinho é um desses, que um versículo o transforma em doutor da igreja, doutor das escrituras. A maioria dos santos, mesmo que não seja tão válido essa maneira, abrir de um modo não convencional a palavra de Deus, e onde bater os seus olhos, você leia. Para determinados momentos, determinadas circunstâncias da vida, a palavra de Deus te dá a resposta que você nem imagina. É por isso que eu falei, e lembramos, recordamos, ela é viva, ela é eficaz. Se você pede ao Espírito Santo uma força, uma palavra de orientação para determinadas situações, Ele vai dar. Eu tive uma experiência muito bonita, até vou contar rapidamente, para não alongar. Na véspera da ordenação do diaconato, eu e o padre de Lércio estávamos na vigília em oração. Já passava da meia-noite, e a gente estava rezando, conversando, pensando na ordenação, mas de repente ficamos quietos, cada um fez sua oração. O padre de Lércio falou para mim: ô Branquelo, eu vou dormir. Falei: vai com Deus. E eu falei: vai, alegria, que é assim que a gente se chamava. Daí eu fiquei mais um pouco. E ele perguntou: você está com medo, né? Eu falei: não, não estou com medo. Será que eu estou? Acho que estou sim. Falei: pois é, trata de rezar mais.
A gente brincava muito. E eu fiquei ali um tanto quanto apreensivo, né, das incertezas do sacerdócio, da decisão, se era isso mesmo que eu queria para a minha vida, se iria dar certo, se seria um bom padre, se seria fiel, a esses questionamentos da vocação. A Bíblia estava ali, eu simplesmente na oração, naquele pensamento, abri, bati com os olhos em cima do profeta Isaías, que também está aqui hoje, mas é 43:1, se você olhar da Bíblia da Ave Maria, porque outras traduções divergem um pouco, mas o sentido é o mesmo. Bati os olhos em Isaías 43:1 e diz o texto, o versículo: não tenhas medo, eu te gerei, tu és meu. Me derrubou. Então, quantas experiências acontecem em torno da palavra? Quantas? Para aquele momento que cada um possa viver, estar fazendo, necessitando, consulta a palavra. Não é horóscopo. Não precisa de cor, disso, daquilo, essa bobajada da nova era que inventa essas coisas. As influências dos horóscopos na vida. Tem gente que não sai de casa sem ler o horóscopo, vai levar um tropeção, ainda é bem feito. Tem nada a ver. Para quem tem fé, é outra. A nossa astrologia é outra. É o Cristo que é o astro que traz a luz do Espírito de Deus para nós. É a palavra que liberta e nos orienta, corrige. Precisamos acolher a correção da palavra de Deus. Tem gente que escuta, né? O ditado popular: entra pelo ouvido e sai pelo outro. Tem nada a ver. Tem gente assim: escuta o que eu quero. A respeito da palavra, não. Eu acolho, eu escuto, eu silencio, eu rezo, eu ponho em prática. Essa é a realidade da Bíblia e da palavra de Deus. Façamos nossas experiências de fé, não custa. Creio em Deus Pai. Foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus e Pai, por vossa bondade, fazei nosso coração semelhante ao vosso, vivo, presente e atento às necessidades. Confiantes vos apresentamos nossas preces, dizendo: Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Dai sabedoria, discernimento e coragem ao Santo Padre, o Papa, aos bispos e todos que têm a missão de animar e orientar vossa Igreja. Nós vos suplicamos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, libertai os homens e as mulheres cegos para as verdades do vosso reino e surdos para a vossa palavra transformadora. Nós vos suplicamos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Curai nosso coração da ganância, das coisas do mundo e do egoísmo que divide e marginaliza os pobres. Nós vos suplicamos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, fazei com que vossa palavra viva e eficaz transforme nossa vida e nos faça discípulos missionários de Jesus Cristo,
comunicadores da justiça e da verdade, nós vos suplicamos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Enviai vosso Espírito Santo a todos que dão testemunho da vossa palavra, para que sejam fiéis e perseverantes, mesmo nas dificuldades, nós vos suplicamos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Por todos nós, neste mês tão especial da Bíblia, que tenhamos sempre este amor apaixonado pela palavra, que o Espírito Santo sempre ilumine para as decisões, a nossa conversão, nós vos suplicamos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Pai Santo, acolhei as preces que humildemente vos apresentamos e socorrei-nos por vossa bondade e misericórdia. Isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, fonte da paz e da verdadeira piedade, concedei-nos por esta oferenda render-vos a devida homenagem. Fazei que nossa participação na Eucaristia reforce entre nós os laços da amizade por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo,
Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo vosso Filho, que pelo mistério da sua Páscoa realizou uma obra admirável. Por ele, vós nos chamastes das trevas à vossa luz incomparável, fazendo-nos passar do pecado e da morte a glória de sermos o vosso povo, sacerdócio régio, nação santa, para anunciar por todo o mundo as vossas maravilhas. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à multidão dos anjos e santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do Universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição, da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus,
São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São João Batista e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que esse sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé, na caridade, a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, Papa Francisco, nosso Bispo Vladimir, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Lembramos familiares, paroquianos, vítimas dessa pandemia, também Padre Afonso. E todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com a vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador, informados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz, a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Esta união do corpo e do sangue de Cristo, Senhor nosso, que vamos receber, nos sirva para a vida eterna. Amém. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus,
eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo guarde nossa alma para a vida eterna. Amém. Se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Alma de Cristo, santificai. Corpo de Cristo, salvai. Sangue de Cristo, inebriai. Água do lado de Cristo, purificai. Paixão de Cristo, confortai. Ó bom Jesus, escutai. Dentro de vossas chagas, escondei. Não permitais que de vós me aparte, do inimigo maligno defendei-me. Na hora da minha morte chamai-me e mandai-me ir para vós, para que com os vossos santos eu vos louve por todos os séculos dos séculos. Amém. O corpo, sangue, alma, a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, guarde minha alma,
para a vida eterna. Oremos. Ó Deus, que nutris e fortificais vossos fiéis com o alimento da vossa palavra e do vosso pão, concedei-nos por estes dons do vosso Filho viver com ele para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Avisos. Já estamos fazendo a assinatura da liturgia diária Deus Conosco 2022. Os interessados deixaram o nome na secretaria paroquial até o dia 15 de setembro. Dia 7, missa pela pátria às 18 horas. Dia 8, Natividade de Nossa Senhora, às 18 horas, terço, ladainha e santa missa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, o Espírito Santo, desça sobre nós, permaneça para sempre. Amém. Rezemos a Nossa Senhora pelas nossas intenções. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvem, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, rogai por nós. São João Batista, rogai por nós. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Escolhida, foste tu, Maria, serva preferida.